velocidade e equilíbrio. Assim começou mais uma etapa do estágio Nivelamento Operacional da Rocam. O ENOR, na realidade, já é a quinta edição que o batalhão organiza, o terceiro batalhão. Nós estamos sendo uma das referências em termos de policiamento com motocicletas. Nós visamos aqui capacitar o policial militar para que ele execute o policiamento com motocicletas nas ruas. Lógico que é um policiamento hoje que pode se dizer que dá mais agilidade, dá mais versatilidade para que nós possamos combater o mal, aí, combater a criminalidade nas ruas. O estágio tem duração de 15 dias e agora é partir para a prática. Posicionamento, manobras, tudo sob o comando. Esse é o estágio de nivelamento em operacional em Rocam, certo? É um estágio que já vem acontecendo há mais de 10 anos aqui no 3º Batalhão, tudo com aprovação do comando do 3º Batalhão, com aprovação do comando da capital, certo? É um estágio que habilita o policial militar a conduzir a motocicleta. É todo um treinamento que é feito antes do policial poder ir para as ruas, certo? Ele tanto faz treinamento em cones, como treinamento on-road, treinamento off-road, e também tem alguns equipamentos que a gente utiliza aqui interno no quartel. E o tenente explica a etapa prática. Bem, o que vai ser feito agora é um exercício de maneabilidade com a motocicleta, onde o policial ele vai ganhar mais intimidade, ele vai conseguir manobrar melhor para evitar que ele, no momento em que estiver no policiamento, ele se atrapalhe, ele caia, ele provoque acidentes. Todo exercício é coordenado. Há uma série de movimentos que devem ser respeitados, porque basicamente o policiamento de Rocam é definido por isso. Esse exercício ele é chamado de slalom, onde nós utilizamos cones com distâncias já pré-definidas, onde o policial tem que se utilizar da habilidade para passar por eles. Como eu falei, ele vai adquirindo uma intimidade maior com a moto e, consequentemente, vai melhorando a sua capacidade de condução. E como se pode perceber, a confiança é tudo nesse tipo de policiamento. Confiança tanto na própria capacidade quanto na capacidade do seu companheiro que está ali do teu lado. E da prática para a sala de aula.